Olá, todo mundo! Estamos começando mais um programa Guia do Cinéfilo. Esse programa que muita gente falou assim: não vai durar, Camacho, suas ideias mirabolantes. Muito obrigado, pessoal, pelo apoio. Estamos aqui na nossa 41ª edição e está sendo uma jornada muito bacana. Eu estou muito feliz de estar conseguindo chamar pessoas aqui que respiram cinema e amam essa arte, trabalham dentro dessa arte, né? Já tivemos assessores, donos de cinema, críticos de cinema, atores, diretores. Vamos ter muito mais gente aí ao longo desse ano de 2021 e vai ser muito, muito, muito bacana. Hoje vocês estão percebendo, a gente não está ao vivo, né? A gente está gravando o programa, pois a nossa convidada é uma convidada muito especial e a gente só conseguiu esse encaixe na agenda dela, porque ela está algumas horinhas na nossa frente, que ela está em outro país, e eu consegui mexer aqui minha agenda mirabolante para poder fazer esse programa. Estamos gravando hoje, sexta-feira, dia 30 de julho, né? Já são agora meio-dia, né? A hora que a gente está gravando, e eu quero começar o programa, antes de tudo, dizendo o tamanho da minha tristeza, né? Com o ocorrido ontem na Cinemateca Brasileira em São Paulo. É um fato que deixou nós, cinéfilos, né? Todo mundo que ama cinema, gosta de cultura, né? É muito abalado, muito triste, né? Hoje vi até fotos, né, de filmes queimados e tal. Isso tudo me deixa muito chateado, triste. E acredito que é um momento que todos nós que amamos a cultura do nosso país, a gente tem que estar junto, né? Unidos, porque tem muito descaso, né? Muita falta de carinho, muita irresponsabilidade. Então, que cada um contribua com um pouquinho e a gente tem que seguir em frente, lutando não só pela sétima, mas por todas as artes, contra pessoas que definitivamente não gostam de cultura. Mas vamos em frente aqui no nosso programa, a gente tem que transformar o nosso ambiente em uma coisa alegre, né? Senão a gente vai ficar triste a vida toda. E cinéfilo, que é cinéfilo, vê um filme ruim, depois vê um filme bom. E esse filme de agora é um filme muito bom. Eu vou receber aqui uma pessoa que eu adoro. Ela vai entrar em áudio com a gente, tá, pessoal? Isso também é diferente do nosso programa, não tem problema. Vocês vão ver, tem a fotinho dela aqui do lado. E eu vou apresentar a nossa convidada e a gente vai começar o super papo. Seguinte, nossa entrevistada de hoje, ela é paulistana. Trabalhou na Europa Filmes, na Pandora. Até fundar em 2010 uma das mais respeitadas empresas de distribuição no mercado brasileiro, que é a Vitrine Filmes, uma distribuidora que eu adoro, sempre adorei. Silvia, muito obrigado por topar conversar com a gente. Tudo bem por aí? Tudo ótimo, muito obrigada a vocês. Sei que não é o do programa, ser esse ao vivo estranho. Estou realmente em outro país, do outro lado do oceano, na Espanha, algumas horas à frente, com uma filha de 4 anos de férias, com uma casa em reforma. Enfim, tudo poderia não dar certo para fazer, mas como foi o convite do Rafael, eu falei, a gente vai dar um jeito. Então, muito obrigada por fazerem diferente, mas acho que quem trabalha com cinema está tem diferente para dar certo, e é isso que importa. Com certeza, vai dar tudo certo aqui. E eu estou muito feliz que você topou participar. Aqui a gente já entrevistou o André Sturm, a gente já entrevistou o Jean Tomar, já entrevistou várias personalidades desse mundo audiovisual. Foi muito engraçado esses programas, aliás, principalmente com o Jean Tomar, né, que é meu ex-chefe. Então, assim, foi muito engraçado. E espero que você goste. A gente está trazendo aqui, como eu falei no início, pessoas que pensam o cinema, né, esse mercado audiovisual, pessoas que você conhece com certeza, e a gente está muito feliz de estar recebendo você. A gente começa aqui com uma pergunta default, ô Silvia, que é a seguinte: como é que você entrou nesse universo audiovisual, né? Quando é que caiu a ficha e você disse assim: poxa, agora eu vou trabalhar com cinema e quem sabe futuramente vou criar uma empresa para fazer bonito nesse mercado tão disputado que é o audiovisual brasileiro? Conta pra gente. Bom, essa foi a primeira pergunta, porque eu queria começar o programa como você, então vou passar uma coisa na frente, mas vocês vão ver que tem todo sentido. Falando sim do que aconteceu ontem, porque por mais que eu esteja longe, e para mim já eram, sei lá, 11 horas da noite quando tudo aconteceu, eu fiquei vendo essas mensagens, eu, enfim, comecei a chorar de tristeza, que acho como todo mundo, e agora há pouco que saiu um relatório das pessoas que trabalham na Cinemateca e que uma das
as cópias que foram, enfim, queimadas são da Pandora Filmes, que falou em Este teve o Jean Tomar como chefe, eu tive o André Sturm, que não só ex-chefe, mas foi a pessoa basicamente que faz eu estar aqui hoje, que faz eu trabalhar com cinema, a pessoa com quem eu agradeço todos os dias, que enfim, que me trouxe para esse mundo de cinema. Então eu queria realmente começar o programa falando um pouco, não num ponto pessoal, assim, tristeza, o que aconteceu. Não é nenhuma surpresa, infelizmente, porque não era uma surpresa, era algo que todos sabíamos que podia acontecer e aconteceu. E quando eu vejo todos os documentos, todas as cópias, cópias de uma empresa que foi tão importante na minha vida, que foi a Pandora Filmes, eu só, enfim, fico mais triste ainda. Mas, parando de falar de tristeza, porque eu conto um pouco como foi a minha entrada no cinema, que, enfim, a Pandora Filmes e o André Sturm são as pessoas responsáveis um pouco por eu estar aqui. Eu, quando pequena, meu pai era muito, muito, muito cinéfilo, mas muito, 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 desses que vai ao cineclube, que me levava no cinema quando as pessoas podiam fumar no cinema ainda. Eu tinha 5 anos, acho que eu já ia a cineclubes, meu pai fumando, me levava em todo o cinema. Na minha casa tinha um quarto com mais de 500 VHS. Sim, gente, eu sou um pouco velha, já tenho 40. Na minha época a gente tinha fita VHS, e na minha casa tinha muitos filmes que nas férias eu podia ver um montão. Claro que tinha a prateleira dos filmes proibidos, né? Que meu pai deixava lá só para quando eu tivesse 18. Mas enfim, eu acho que eu fui criada num ambiente de cinefilia. Meu pai era advogado, ninguém trabalhava com cinema. Acho que na época que ele era jovem, ele até tentou fazer alguma coisa na boca do lixo, alguma coisa de cinema novo, enfim, mas não, ele foi advogado e eu sempre mantive essa cinefilia. Quando eu tinha que escolher o que fazer da vida, eu sempre quis ter uma empresa, então eu falei, ah, vou administração de empresas, e o cinema sempre ficou de lado, porque eu tinha certeza que eu não era criativa, não queria ser diretora, roteirista, nada disso. Eu gostava de negócios, de números, mas o cinema era minha paixão. E aí eu fazia faculdade de negócios, de administração na SPM em São Paulo, e no último ano, como todo mundo sabe, tem que fazer um TCC, um plano de negócios, né? Montar uma pizzaria, montar um café, e eu fui montar uma sala de cinema. E aí o meu orientador da SPM disse, mas como assim, uma sala de cinema é algo muito complexo? A gente não sei se tem algum orientador aqui na faculdade que vai saber, porque é um mundo muito, né? Não quer montar uma pizzaria, um hotel? Eu falei, não, não, eu quero montar uma sala de cinema. Bom, nisso, algum professor da SPM falou assim: há alguns anos atrás eu estudei na GV, né, uma faculdade também de administração, com uma pessoa que depois montou um cineclube. Hoje em dia parece que ele está reformando um cinema, um tal de Belas Artes em São Paulo, e está aqui o contato desse cara. E aí me veio o cartão escrito André Sturm. E eu já estava, assim, há uns 2 meses, mandando e-mail para muitas pessoas da área, né, Ademar, Leon Kakoff. Enfim, pessoas que nem estão mais aqui com a gente, e eu, né, como estudante, mandando aqueles e-mails: oi, sou estudante, quero fazer uma entrevista. Claro que as pessoas, por falta de vontade, mas porque não tinham tempo, tal, não me respondiam. E eu vi o cartaz André Sturm e falei: eu vou lá. Eu vi que o endereço era perto da minha casa, no Brooklyn, e toquei a campainha. E aí eu falei: olha, eu sou uma estudante, eu queria falar com o André Sturm. E basicamente eu entrei nesse lugar que não era uma produtora, tinha vários posters de cinema, era 2004, acho que tinha Wong Kar-wai, 2046, tinha Lucio Sexo, do Julio Medem, tinha um monte de posters. Eu falava, nossa, mas que é esse lugar? E aí nesse dia eu fui entender o que era uma distribuidora, porque quem não é, quem só é cinéfilo, digamos assim, né, não tá na área, não sabe muito bem o que é uma distribuidora. Eu brinco que até hoje minha família não sabe muito bem o que eu faço. Então eu entendi nesse dia que era uma distribuidora. Nessa época eu trabalhava, eu tinha empregos entre aspas normais, trabalhava em Bank Boston, no Telefe, enfim, era trainee, estagiária. E aí eu fui falar com o André para ele me ajudar a CC. E aí eu falei para ele que meu sonho era cinema. Ele estava reformando Belas Artes em São Paulo, que na época era a HSBC, junto com uma produtora que era a O2. Então, um pouco eu participei da reforma do cinema. Ele me ajudou, enfim, a montar essa sala de cinema fictícia. E eu falei: olha, minha faculdade vai acabar, eu não preciso mais pagar a faculdade. Basicamente, eu trabalhava muito para pagar meus estudos. E eu falei: eu topo ser pipoqueira, vender ingresso, fazer qualquer coisa na sala de cinema. Então, ele falou: não, vem trabalhar aqui, enfim, na cinema, eu tenho, né, na distribuidora. E foi aí que eu entrei no mundo. Não sei se eu me estendi Show. muito, mas basicamente foi Não, isso.
Tranquilo, show de bola, bacana saber a sua história. É importante também. A gente tem muito, a gente tem um público de estudantes, pessoas que estão querendo entrar no meio do cinema, de alguma forma, né? Alguma, como eu chamo, de camada do audiovisual, né? Às vezes não necessariamente fazer filmes, mas talvez trabalhar nesse mercado que a gente conhece tão bem de distribuição, produção e programação também. Então, é sempre bom escutar as histórias de vocês. É impressionante como cada um tem a sua história, né? É muito engraçado algumas. E eu acho que é isso daí, é a luta, né? Mandar um e-mail para todo mundo. Muita gente já falou isso aqui também, né? Mandar um monte de e-mail para referências no mercado. E pode ser um caminho bem bacana. Que bom que achamos você, Silvio, porque você agora é parte muito importante desse mercado. A gente, Silvia, aqui tem muitas perguntas. Quando é ao vivo, entra muita gente, tem muita pergunta, pessoas assim muito importantes dentro do mercado audiovisual, né? Não só outros críticos, outras pessoas que trabalham na distribuição, programação. E aí eu pedi para dois amigos que estão sempre com a gente, sempre nos programas, né? Assistindo os programas, interagindo. Um deles é o Alisson Oliveira, um crítico de cinema do Cineweb, um site que Claro, eu conheço. gosto bastante. O Alisson é um cara muito querido, né, por todos, e ele mandou uma perguntinha para você aqui, que eu vou coloquei aqui dentro da pauta, mudando um pouco do arranjo do programa, mas eu achei importante também contar com uma perguntinha. Vão ser duas entradas assim dentro da pauta, só para representar o pessoal que não vai poder mandar mensagem porque a gente não está ao vivo. Seguinte, o Alisson perguntou uma coisa para você. Qual foi o seu maior desafio quando você começou, lançou a Vitrine Filmes? Qual foi assim de cara o primeiro desafio quando a Vitrine estava começando a funcionar? Vamos lá. Eu sou sempre otimista, tá? Então eu vou falar que meu maior desafio não deixou de ser minha maior oportunidade. 10, a Ancine mal existia, ela estava começando, engatinhando. A Petrobras, acho que estava começando a fazer um edital de distribuição. Basicamente, meu maior era montar uma distribuidora para filmes, basicamente para filmes brasileiros. Depois eu conto a história como eu quis montar a Vitrine, porque ela nasceu, mas distribuir os filmes dos meus colegas, das pessoas que faziam o cinema que eu estava muito. Eram filmes brasileiros, filmes independentes, né, autorais, novo cinema brasileiro, como qualquer um queira chamar, sem políticas públicas, não havia. Então, eu acho que de 2010 até 2018, caminho crescente, incrível de políticas para Brasil, produção. 2010 ainda está muito engatinho, principalmente da. Então, você montar uma distribuidora focada em filmes brasileiros, autorais, que não eram distribuídos, porque tanto é que eu já trabalhava na Pandora, na Europa, e os meus diziam, não tem um mercado para isso, né? Ou você faz com leis de incentivo, ou você faz porque não é o um mercado. Então, meu maior desafio era lidar com algo que todo mundo já via como, tipo, isso não é o um mercado. Então, eu tinha que fazer disso um mercado, né? Como você monta uma. De algo que não existia antes, né? Era um cinema realmente novo, jovem, eram coletivos. Eu lembro de Estátua Paraítica, Pessoal de Fortaleza, Fuga da Mulher Gorila, enfim, filmes realmente que eu achava incríveis em muitas pessoas, mas que a palavra mercado meio que não combinava com eles. Então, era como você criar uma empresa, né? Empresa significa, não que dê lucro, mas uma coisa que tem a ver com comércio, né? Que tem a ver com ingresso. Entradas com. Não é montar uma ONG, né? Muita gente pensava, é uma ONG, ou eu sou herdeira. Não, eu realmente quero montar uma empresa com isso. Então, basicamente, foi pensar no modelo de negócios que eu pensava que poderia funcionar com a minha experiência em distribuidora. Então, acho que a minha sorte era estar entre amigos, né? Os cineastas, os diretores estavam realmente querendo montar uma empresa, foi quase uma ação entre amigos, e pensar como fazer isso de uma maneira diferente, porque o modelo normal, tradicional, já estava muito claro que não ia servir para esse tipo de filme. Então, acho que a gente estava todo mundo no Festival de Tiradentes e começaram a dizer: olha, eu não preciso ficar uma semana em cartaz. Eu fico um dia, um horário, e o outro não, eu fico outro. A gente pode, né? Um fica as duas, outras quatro, outras seis. Eles se viam como um grupo, e eu via eles como um grupo. E a gente entendeu que, naquele momento, o grupo era muito mais importante do que um filme ou outro filme, né? Era aquela coisa de você quer conhecer esse novo cinema brasileiro? Então, eu comecei a pensar nessa ideia de não vender um filme, não vender outro filme, né? Então, de
chegar para um cinema ou de chegar para um canal de televisão e falar assim, olha, eu tenho aqui uma ideia, eu tenho aqui uma leva de... Eu lembro que nessa época a gente juntou, sei lá, 8 filmes, que era basicamente a seleção de Tiradentes e 10. Então, de você chegar e falar, eu tenho esses 8 filmes, eu quero lançar esses 8. Né? Então, eu vou contratar uma mesma assessoria de imprensa para fazer os 8 filmes, eu vou fazer uma mesma campanha, que cada filme é um filme, mas a nossa vontade era mostrar esse novo cinema. Acho que foi uma... Assim, foi um desafio, e por isso eu digo, também foi uma oportunidade de fazer algo novo. Então, eu fiquei pensando muito como fazer isso. Então, uma pessoa importante, que não sei se já participou do programa, mas se não, certamente vai participar, é o Ademar, né, que é um exibidor extremamente também importante no Brasil. Então, eu cheguei para ele com essa ideia, falando, olha, eu tenho muitos filmes, deixa um por semana, um cada horário, mas vamos colocar todos, com um conceito, como uma ideia, me dá uma sessão por dia. Então, foi daí que criou-se, ao mesmo tempo, a sessão vitrine. Então, eu sempre brinco que eu não sei se primeiro foi criada a vitrine ou a sessão vitrine, porque a sessão vitrine era um projeto para tornar a vitrine uma empresa. É, a gente chegou, por exemplo, no Canal Brasil, que na época era ainda é, mas na época era o único, né? O único parceiro, o único canal que comprava filmes brasileiros. Então, eu também cheguei no Brasil com esse leque de filmes e falei, olha, vocês querem passar esses filmes? Se eu lançar eles no cinema, vai ser melhor para vocês. Então, vocês não querem comprar antes e aí com esse dinheiro lança no cinema, enfim. Então, acho que foi um pouco inventar uma coisa nova, que isso, sim, é o principal desafio, porque era uma coisa que não tinha sido feita. De novo, eu acho que foi uma atitude muito em conjunto com os realizadores, com, enfim, com todo mundo. Foi muito bonito. Acho que é isso. Bacana. Bacana, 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 bacana. Show de bola, show de bola. Eu queria só fazer uma observação. Você falou da fuga da mulher gorila. A gente já teve aqui o Felipe Bragança. Um abraço para você, Filipão. Foi ótimo o nosso papo aqui. Foi sensacional. Aliás, a gente está recebendo muita gente que fez faculdade na UF, né? Que a UF é uma faculdade fantástica de cinema, né? Tem aqui no Rio de Janeiro, mais especificamente em Niterói, né? Do estado do Rio de Janeiro. E um abração aí pro Filipão. A gente ainda não recebeu o Ademar, Silvia, mas a gente já recebeu o Humberto. Foi um papo muito bacana. Foi muito interessante. Grande Humberto, ele que agora tem canal no Instagram, é o H Cinéfilos. Grande Humberto, figuraça. Grande cinéfilo. Um dos poucos programadores cinéfilos, né? Mas a gente vai falar um pouco mais pra frente sobre programação. Um pouquinho mais pra frente, pois eu não tenho muita experiência nisso, mas as pessoas me conhecem. Que eu falo mesmo, né? Sou um pouco polêmico em relação a algumas coisas, mas uma das pessoas sempre gostam de mim. A gente vai conversar mais frente um pouquinho sobre programação. Seguinte, Silvio, vamos seguir aqui nosso papo. Eu queria saber de você uma coisa. Tá sendo mais difícil negociar com os streams do que com os cinemas? Como é que você tá fazendo assim com o catálogo da vitrine? E se vocês pensam também mais para frente ter um streaming só de vocês? Como é que tá esse pensamento vitrine e streaming? Olha, eu não posso dizer que tá sendo mais difícil, por um motivo muito básico, né? A sala de cinema é uma sala física, onde você negociar com eles, eles têm um espaço físico. Olha, eu tenho 5 salas, eu tenho 4 sessões por dia, eu posso ter 20 filmes. Eu passei 10 anos, né? A vitrine fez 10 anos negociando com pessoas que tinham uma limitação muito clara de horário e tempo físico. Quando você negocia com streaming, tá com Deus, assim, eu tenho todo o espaço do mundo, eu tenho todo o tempo do mundo, então não vou dizer que é mais difícil, porque eles têm mais espaço, eles não têm essa limitação física. Eles podem atingir muitas mais pessoas em muitos lugares sem sair da, que as pessoas não precisam sair de casa. Então, realmente são dois mundos que eu nem gostaria de comparar a negociação, porque eu acho que seria muito injusta, né? Cada coisa é uma coisa. Assim, uma sala de cinema, ela tem a magia de ser uma sala de cinema, a magia da gente ir e ver um filme, e as limitações disso, né? O cinema tem tudo de ruim. E o streaming é o contrário, ele pode ter 500 filmes passando essa semana, 1.000 filmes, não importa, ele não tem uma limitação de salas, não tem uma limitação de espaço. Então, negociar com streaming simplesmente é outra negociação. É fácil, mais difícil, mas eu acho que não tem nem comparação. A vitrine tem dado muito bem nos streamings, tem nos tratado muito bem, nosso catálogo muito bem, eu só tenho a agradecer. Né, depois de quase um ano de cinemas fechados no Brasil, eu acho que a vitrine, talvez muitas outras distribuidoras, só
só estamos aí com toda a nossa equipe, muito por conta da gente poder estar lidando com eles, com essas plataformas, enquanto os cinemas estavam fechados, e poder mostrar filmes do nosso catálogo, vender filmes. Então, enfim, é isso, né? Não tenho muito mais o que dizer. Só acho que são coisas completamente diferentes e que não podem ser, não podemos comparar. E se a Vitrine pensa em fazer o seu streaming, a gente tem, né, no site da Vitrine, o Vitrine Ver em Casa, que ele não é um streaming, ele é um transacional, que é uma coisa, né, para você alugar, não é uma questão de assinatura, mas que a gente fez muito mais por uma questão de ter o nosso catálogo aí. Muita gente, ah, onde está o filme tal? Ah, está no Now, está no iTunes, está no Google. Claro, hoje em dia são muitos streamings e eu acho que o que se perde muitas vezes é que as pessoas não sabem onde está cada filme, né? É muita coisa, né, que é isso que eu falei, o bom e o ruim. Né? A sala de cinema, ela tem tantos filmes por semana e na outra semana mais tantos, e não vai passar disso, porque é uma limitação. O streaming é o contrário. Então, hoje em dia, pode, sei lá, tem 1.500 filmes na Amazon. Nem sei quantos tem, nem sabe. E talvez nem eles. Então, acho que para o consumidor, essa questão é: eu quero ver a vitrine, onde está? A gente só queria simplesmente dizer: tá aqui, tá aqui, tá aqui, e também tá aqui. Né? Não é que a gente mudou o nosso negócio. Eu acho que para a vitrine ser uma. Como negócio, ser um streaming, ainda não vemos isso. Eu acho que é uma questão. O streaming é uma empresa muito mais de tecnologia, né? Tem que desenvolver uma plataforma, tem que ser uma outra questão que não é o que a gente faz agora. A gente é uma empresa de lançamento, uma empresa de hoje em dia a gente está muito mais voltado a produzir, né? Então, se a Vitrine está se diferenciando, saindo um pouco da distribuição, saindo não, agregando uma coisa é a produção, e o streaming a gente entende que já tem plataformas que estão aí, que funcionam muito bem, então não sei se é o momento de criar uma nova ou simplesmente. Está junto com as que estão funcionando, e como não tem essa questão muito de exclusividade, simplesmente, né, agora é muito legal distribuir, né? Porque eu distribuí hoje em dia, distribuí para 8, 9, em cartaz em filmes. Então, como distribuidora, eu fico feliz com a possibilidade da pessoa escolher, né? Antigamente ela escolhia se vai ver na sala tal, tal, tal. Isso em São Paulo, no Rio, mas a pessoa que está em Macapá, que está em, não vai ver porque não tem licença dela. Então, o streaming simplesmente possibilitou com que o acesso seja mais democrático. E eu realmente acho que uma coisa não tira a outra, e que não são comparáveis e que podem e devem coexistir e vão coexistir. Eu realmente não acredito no fim do cinema por conta do streaming e vice-versa. Eu acho que são coisas que se fortalecem e vão conviver juntas. É isso. Com certeza, eu concordo. Eu concordo. Tem que coexistir, né? Algumas distribuidoras, né? Talvez pensem um pouco diferente, né? No caso do Belas Artes, Pandora, né? Eu estou botando sempre um barra porque é meio que quase o mesmo pessoal que comanda, né? Belas Artes, Pandora tem o Petras à la carte, né? O Reserva, Hemovision também, né? Reserva, Hemovision tem o Reserva, Hemovision e a distribuidora Supomungam também. Agora tem o Supomungam Plus. Então, algumas optaram, talvez. Agora, é um investimento muito grande, né? Eu sou da área de informática, então eu sei que é um investimento muito grande e é muito complexo até, não é um negócio simples, né? Mas eu desejo sorte a todo mundo, qualquer estratégia que esteja sendo traçada. E como você falou, Silvia, todo mundo tem que saber coexistir nesse meio, nesse universo, porque eu acho que só quem o consumidor. Óbvio também as novas formas de negócio, né? De comercial. E seguinte, Silvia, prometo que daqui a pouco a gente vai sair um pouco desse assunto vitrine, mas é que a sua distribuidora, o teu projeto é uma coisa maravilhosa e eu quero falar sobre mais algumas coisinhas dele. Seguinte, o que que você pode contar pra gente desse braço internacional da distribuidora, o Vitrine Espanha? Eu vi que já tem até uma abinha lá no site de vocês. Como é que tá sendo essa experiência, Silvia? O que que você pode contar pra gente? Vamos lá. Primeiro, a Vitrine foi minha durante muito tempo, mas hoje em dia a Vitrine é uma empresa minha e do Felipe, que acho também vamos estar com o Felipe Lopes. Então, uma coisa que eu queria e sempre quis, e agora mais do que nunca estou feliz por isso, é ter um sócio. Eu acho que é muito saudável quando você, claro, encontra a pessoa certa, para trocar ideia, para pensar coisas novas. Então, a Vitrine, durante muito tempo, era muito associada, era a Vitrine da Silvia, mas hoje em dia a Vitrine Filmes Brasil é Silvia Felipe, é a pessoa, enfim, que tá aí todo dia, que toca, que
enfim, pensamos uma cabeça só, pensamos muito juntos, pensamos muito bem juntos. Então, na verdade, vamos lá. Eu tive essa vontade minha de um lado muito pessoal, de um pouco do Brasil. Inicialmente, eu vim só fazer um mestrado em curadoria de cinema na Espanha. Estava no momento da vida de, né, ter uma filha pequena e queria, sabe, acalmar um pouco a vida e tal. Então, falei, gente, vou passar um ano fora, mas para fazer o mestrado, volto. Nisso, o Felipe, que já estava, entre aspas, namorando e querendo que ele estivesse muito junto, foi também o momento certo de ter um sócio no Brasil. E quando eu vim para cá fazer esse mestrado em curadoria, depois eu posso até falar um pouquinho mais, que foi uma experiência super legal, que a gente pode falar de programação, curadoria de cinema, que é algo que eu cada vez mais acho super interessante. Eu me vi muito feliz aqui, de novo, por um lado, pessoa física, né, de estar num outro país. Eu vim para uma cidade pequena, uma filha pequena, momento que o Brasil estava, confesso que não era o melhor do mundo para voltar. Então eu pensei, falei, ah, acho que eu vou ficar mais um tempinho aqui. E no momento que eu decidi ficar num outro país, embora eu continue, né, muito com a vitrine do Brasil e todo o tempo possível, de acordo com o fuso, também não me parecia. Eu não tinha muita vontade de estar num país e só lidar com o cinema de um outro país e não lidar com a indústria do país onde eu estou. Então foi uma coisa, né, não foi de uma vontade de internacionalizar a vitrine. Eu acho que nasceu de uma vontade também minha, de o país onde eu estou morando. Eu quero conhecer a indústria desse país e trabalhar com a indústria desse país. E não, né, não queria ficar só trabalhando com o Brasil. Estou vivendo aqui e aqui é uma outra indústria, e também é bom a gente, numa certa altura da vida, ter um outro desafio, conhecer um outro mercado e tudo isso. Então, acho que as coisas foram um pouco juntas, mas também veio da minha vontade de ficar aqui. E a gente pensou, bom, em vez de eu criar uma empresa do zero, embora seja do zero, falei, primeiro, né, o nome vitrine já tem um nome no mercado, né, nacional, internacional, já uma empresa que tem um, não tem por que eu montar uma empresa do zero, então vamos usar o mesmo nome. Mas que a gente sempre, né, eu e o Felipe conversamos de cada um tem que entender o país que tá. Não é que um filme que eu distribuo no Brasil, eu vou distribuir na Espanha, nem vice-versa. Tem filmes que a gente compra e distribui juntos, e aproveita o mesmo trailer, a mesma coisa. Tem filme que a gente está co-produzindo, vitrine Espanha e a vitrine Brasil também são produtoras, e a gente também pode co-produzir, como a gente também pode operar separado. Então, de novo, eu acho que é uma vontade, sim, da vitrine internacionalizar, mas também foi uma vontade de estar aqui e fazer alguma coisa também fora do Brasil. E eu acho que eu estou sentindo que cada vez mais as coisas vão estar mais juntas, que elas começaram mais separadas, e agora eu vejo que sim, é muito interessante ter um braço internacional da vitrine, que não precisa necessariamente distribuir os filmes aqui e produzir todos, mas quando a gente vê que é bom para as duas, né, para as duas, a gente faz isso em conjunto. Então, não sei se eu fui muito clara, porque de vez em quando eu não sou, mas se não foi tipo, ah, vamos internacionalizar a vitrine, né? Basicamente foi a Silvia que resolveu também viajar, e montar uma empresa aqui, e, né, falando com o Felipe, com a Brasil, a gente viu que faria todo sentido que seja a mesma marca, mas não a mesma empresa, cada uma entendendo o seu lugar, os seus consumidores, os seus players e o seu mercado. Não, bacana. Eu acho que foi um pensamento muito bacana. Você tem a mente empreendedora, né, Silvia? Ainda mais voltada para esse mercado de cinema, que você já tem uma experiência e acho que você só vai ganhar com isso e desejo bons ventos aí para vocês. Tenho certeza que vai ser um grande sucesso aí. Espero, quando eu estiver na Europa também, ler pelas revistinhas dos aviões que eu vou pegar para um lado e para o outro, várias coisas sobre a vitrine Espanha, quem sabe até outras vitrines também pelo mundo. Show de bola. Parabéns, é isso aí. É seguinte, Silvia, tem uma perguntinha aqui que é da Clarissa Kushner, jornalista, também mandou uma perguntinha para a gente, ela que também está sempre lá no nosso programa, mandando pergunta. A Clarissa trabalhou bastante tempo desde os tempos da locadora, né? Outro dia eu estava falando com a Clarissa, ela falou comigo, desde os tempos da locadora, escrevendo para as revistas de cinema. É uma grande defensora dos curtas-metragens. E é esse o nosso ponto. Seguinte, a pergunta dela é a seguinte: Silvia, gostaria de saber se você, como distribuidora de vários longas nacionais, também acompanha os curtas nacionais. Se acompanha, o que que você acha desses novos realizadores? E o que você pensa sobre os curtas ganharem mais espaço no circuito comercial?
pois eles acabam ficando somente restritos aos festivais de cinema. O que você pode falar para a gente, Silvio? Olha, o que eu posso falar é que, vamos lá, na Vitrine Brasil, a gente faz uns 4, 5 anos que, pelo menos no projeto Sessão Vitrine, a gente programa curtas em salas de cinema. Antes do longa, depois do longa, ou depois, ou simplesmente uma sessão de curta, simplesmente, eu quero dizer, é que não depende eventualmente do longa, mas que faz, é isso, 4 ou 5 anos que a Vitrine tem olhado muito para as curtas. Eu acho que todo mundo na Vitrine, todos os curadores, programadores, eu, Felipe, somos apaixonados, assim, de verdade, por curtas, e achamos que não só temos que acompanhar, como cinéfilos e como empresa, mas sim dar mais espaço para eles. E cada vez mais, eu penso nisso, e eu acho que Espanha agora, e também tendo estudado um pouco e feito uma curadoria e parando um pouco de pensar em longa, média, curta, eu acho que a gente chegou num ponto que a gente tem que pensar um pouco mais no cinema. Então eu entendo que antigamente a gente vai para o festival, mas eu acho que as coisas hoje, ainda mais hoje, né, momento pandêmico, pós-pandêmico, as coisas estão muito mais. Como eu posso dizer? É filme. Eu acho que o curta cada vez está ganhando mais espaço, na minha opinião, deve ganhar mais espaço, tanto em festivais como em salas comerciais. Não tenho certeza do formato, eu acho que sim, pode funcionar antes de um longa, pode funcionar uma sessão de curtas. Então, cinema, passar só um curta também, né, para a pessoa sair de casa e passar 20 minutos, pode ser uma coisa estranha, mas então, juntar duas curtas, eu não dizia ainda o formato, mas é algo que na Vitrine Espanha, por exemplo, aqui, a gente começou com 3 curtas e um longa, né? A gente começou o catálogo com mais curtas do que longa, pensando realmente em curta, e acompanhando muitos festivais de curtas, e no Brasil também, assim, só a Vitrine como distribuidora sempre vai em festivais de curtas, e agora como produtora, uma vontade nossa, que eu acho que é algo que eu fiz lá em 2010, que é novo cinema brasileiro, novos cineastas. Chegou um ponto também que a Vitrine, a gente estava, não vou dizer em um lugar cômodo, mas a gente já conhecemos muitos cineastas, já estamos no terceiro longa do Gabriel, no quarto longa do Kleber, ou seja, acompanhamos a carreira de alguns, mas não assim, sim, mas uma geração nova e tem novos realizadores que a gente quer estar aí com eles, se eles quiserem fazer o primeiro, ou se eles quiserem continuar no curta, porque também não quero ficar pensando nisso, que o curta é um passo para o longa. Eu acho que o curta é um formato, né? Eu lembro que, sei lá, 5 meses, a Ana Mulerte ligou e falou: ah, quero fazer um curta. Tinha a Ana Mulerte, que já fez 4, 5, 6 longas, quero fazer um curta. E tem muitos cineastas que fazem curta depois de fazerem longas. Então, um pouco da nossa ideia de, ah, o curta é um passo para o longa, eu acho que o curta é um formato, depende da história que você quer contar, ela dá um tempo de longa ou de um curta. E cada vez mais vai ser isso, e eu vejo cada vez mais curtas de cineastas que já fizeram longas. E eu adoro curta, assim. E quanto mais velho eu fico, eu falo, nossa, que bom ver um filme de 25 minutos. Muitas vezes, né? Ver um filme, ai, não, não quero mais. Não, não sei se eu. Enfim, né? A gente também. É legal ser, nossa, eu vou ver um curta, assim. E vai ser curto e é bom, né? Muitas vezes a gente, né, o tempo tá tão concorrido, os dias atuais e tudo isso. Então, eu acho que é muito legal a gente ver o curta como um filme. É um filme curto. E ponto. Então, tudo. Por isso que na Vitrine Brasil a gente acompanha muito para acompanhar os valores, para saber dos projetos deles e também, de novo, para cineastas com quem a gente já trabalha, que querem fazer um curta, a gente pode produzir. E na Vitrine Espanha, assim, eu acho que o curta é. Eu acho que eu deveria até mudar um pouco a nomenclatura, sabe? Ser tudo, e não ser mais curta, média ou longa. É filme. Só que é um filme de 20, é um filme de 2 horas, é um filme de 7, é um filme de 8. E é isso. Eu concordo plenamente. Tudo é filme. E é engraçado, assim, eu sou um grande defensor dos curtas, sempre fui, desde os tempos de programação, que foi talvez até tenha sido numa outra vida, né? Já passou algum tempinho. Mas existe a lei do curta, né? Que o mercado exibidor finge que ela não existe, simplesmente, né? Ela tá ali, mas parece que não tá, né? A gente já teve aqui, já entrevistei o Humberto, o próprio André, entre outros programadores que a gente vai entrevistar. E é óbvio que eu faço essa pergunta, só para a gente discutir também o tema, porque eu acho que é um tema importante para se discutir. Cada um tem o seu argumento, e obviamente eu respeito, mas acredito que podia todo mundo sentar e tentar ver, ainda mais agora que os cinemas vão precisar cada vez mais de criatividade, né?
programações criativas, né? Nem todo mundo é tão criativo quanto o Petras, quanto outros cinemas. Eu acho que até o mercado mais engessado lá, os multiplex também vão ter que ser um mercado mais criativo. E pode ser uma manobra interessante essa questão de curtas e tal. Ou fazer que nem o meu amigo, querido amigo Brett, que emenda um monte de curta junto, né? O três realizadoras portuguesas que ele lançou no circuito esse ano, né? Botou três curtas totalmente diferentes, como se fosse uma sessão de longa-metragem. E talvez aos olhos do exibidor fique mais normal na cabeça de alguns uma sessão assim. Mas seguinte, Silvio, agora a última pergunta sobre vitrine. Prometo, eu sei que você fala sobre vitrine, pensa vitrine, Brasil, Espanha, o mundo todo toda hora, mas eu juro que é a última pergunta, porque eu estava dando uma olhada no projeto de vocês, o Vitrine Lab, e eu achei uma coisa genial, genial, né? É um projeto de residência para jovens talentos do cinema e audiovisual brasileiro, focado na comercialização e distribuição de filmes. Como é que surgiu essa ideia? Vocês selecionaram estudantes, pessoas que estão dispostas a entrar nesse mercado e ajudaram eles com aulas. Conta pra gente um pouquinho, porque eu achei muito interessante, muito interessante. Ai, vamos lá. Esse é um projeto que eu nem estava mais no Brasil, então eu sugiro você perguntar isso também para o Felipe, que ele vai poder te dizer melhor. Eu acompanhei de longe e com muito orgulho, vou te dizer que foi um dos projetos da vitrine, sim. E eu falo até de distância, porque não foi um projeto que nasceu, né, de mim ou da gente. Foi, acho não. Foram duas pessoas da vitrine, duas pessoas que trabalham na vitrine, que pensaram, né, a gente já fazia, vamos lá, vitrine, tem diversas áreas, né? Financeiro, programação, pós, tal, tal, tal. A gente costumava fazer aulas entre as pessoas da vitrine. Porque muitas vezes o pessoal do financeiro não sabe o que a programação faz. Muitas vezes a programação não sabe como funciona a pós. E muitos ruídos de comunicação acontecem porque uma área não conhece tanto a área do outro, né? Ai, o que que é você pedir uma. Como fala isso em português, gente? Bom, uma ajuda, colocar um edital. Enfim, prestação de contas, são muitas áreas diversas dentro de uma distribuidora que as pessoas não conhecem. Então, dentro da vitrine, a gente tinha isso que chamava Vitrine Talks, que era toda sexta-feira, fazer um café da manhã. Então, ia alguém de uma área explicar para as outras pessoas como que era a sua área. E essa pessoa fazia um PowerPoint, tudo isso, tudo isso. E aí, alguém da vitrine disse: bom, alguém. Enfim, é que eu não quero dizer os nomes, porque, de novo, eu não estava lá, prefiro que o Felipe fale nisso. Mas falou assim: gente, tá muito legal isso que a gente está fazendo. E como a gente da vitrine vem de faculdade de cinema, onde a gente sabe que a distribuição é difícil, muitas faculdades não têm muita aula de distribuição, não falam muito de distribuição, as pessoas muitas vezes saem da faculdade sem saber o que é uma distribuidora. E é algo, a gente acha, né? A gente adora, enfim, a gente acha algo muito interessante. Pensou, a gente tem aqui um material, tem aqui uma equipe que super sabe disso, por que que a gente não abre isso para fora, né? Para ensinar pessoas, para mostrar que existe esse mundo, que é um mundo diferente da produção, da direção, do normal que todo mundo conhece, e vamos fazer isso. Tinha uma ajuda do PROAC, né, da Lei do Paulo, que a gente podia inscrever um curso, algo assim. Eles inscreveram, eles, quando digo, essas pessoas da vitrine, e conseguimos esse edital, essa. Juntamos, e aí, quando a gente colocou no ar, assim, a gente fez assim: olha, tem que ser de tanto a tanto, tem que estar minimamente envolvido. Teve várias coisas, mas assim, a gente recebeu, acho que, sei lá, 600 pessoas, foi a mais linda do mundo. E a gente, meu Deus, como a gente vai ler tudo isso? Como a gente vai selecionar essas pessoas? Porque, claro, a gente queria que também que fosse algo pequeno para poder discutir, ouvir, perguntar, não que fosse, né, uma coisa tão aberta, para a gente também entender e poder dar atenção aos inscritos. Então, foi um processo que é um momento disso, porque muita gente ficou na fila de espera e queria muito participar, então a gente quer fazer uma segunda ou uma terceira. E foi a coisa, sei lá, foi uma das coisas que desse ano que mais me deu prazer e orgulho foi ver essas aulas e as pessoas, assim, realmente que não sabiam, sendo uma distribuidora, como é, como se escolhem os filmes, como é uma programação, como é isso. Então, acho que a gente, acho não, a gente vai fazer uma segunda, uma terceira edição. Essa teve a ajuda do PROAC, então foi gratuita. Na verdade, a gente até, por essa ajuda do PROAC, teve uma bolsa para quem participava, né? Então, essas pessoas receberam por estar aí, mas a gente está pensando que pode virar um curso, pode virar, não sei, assim, a gente está realmente pensando, porque foi
foi muito, muito, muito legal. Assim, o retorno das pessoas foi incrível. A gente gostou muito de fazer, de ouvir as perguntas, de repensar o negócio. Então foi um pouco isso, assim, surgiu da nossa equipe, de algo que a gente fazia internamente e que a gente viu que para fora também foi super bacana. Que bacana, ó, parabéns. E eu adorei o Vitrine Talks. Quem dera que em todas as empresas de cinema que eu trabalhei tivesse alguma coisa Talks, que as pessoas realmente escutassem as outras áreas, entendessem das outras áreas. Olha, ia ser uma coisa muito bacana. Parabéns por esses brainstorms. É muito importante conhecer a sua própria equipe, né? Sempre tem uma ideia. Eu sempre penso assim, quando eu trabalho em tudo que é lugar, eu quero conhecer aquela pessoa ali porque eu acho que tem uma ideia boa e tal. Nos cinemas que eu trabalhei muito no mercado exibidor, né? Então, as pessoas que eu mais gostava de conversar era o pessoal da limpeza. Eles sempre tinham alguma ideia bacana, alguma coisa bacana, que era o pulo do gato para a gente poder melhorar e fazer as coisas andarem bem nessa interação com o público, né? Então, assim, é muito importante escutar a equipe. Parabéns pela equipe, pela sua equipe, a do Felipe. Estão de parabéns, né? À toa que vocês são um grande sucesso. Seguinte, Silvio, agora a gente vai chegar na parte do programa que é a parte mais divertida, a parte que o pessoal fica maluco lá no nosso chat, que é o Pegadinha em Cinéfilas, Perguntinhas Polêmicas e Cinéfilas. Você está preparada, Silvia Cruz? Não estou preparada. Gosto. Eu posso dar aquela desculpa que, olha, gente, minha filha está chegando com a babá. Eu tenho muito, muito pouco. Eu vou, Olha, se eu não não se gostar, eu posso falar preocupe. que a conexão caiu, sabe? Não se preocupe, vai ser bacana, vai ser bacana. O pessoal fica um pouco apreensivo, mas é legal. Seguinte, Silvia, vamos começar. Cinderela Baiana, Silvia Cruz, é um dos marcos do nosso cinema, um filme aclamado por sua ruindade, sua falta de técnica, beirando ao bizarro em alguns momentos. Eu queria saber de você uma coisa, Silvia. Para você, existe filme ruim ou cada filme chega de forma diferente para cada pessoa? Existe filme ruim. Existe filme ruim. Eu acho que as duas respostas são válidas, tá? Cada filme chega diferente. Eu posso achar que esse filme não é bom para mim, mas é bom para você. Mas desculpa, existe filme ruim. Sim. Sim. Show de bola. E falar nisso, pessoal, eu escrevi um artigo lá pro Cinepop, tá lá, os 23 anos de Cinderela Baiana, recomendo, está sendo um grande sucesso, meu zap não para desde ontem. Seguinte, Silvia, vamos em frente aqui. Queria saber de você uma coisa. Qual é a influência da crítica de cinema na ida do espectador nas salas de cinema e agora nos streams? Você acha que o crítico de cinema tem o poder de influenciar a ida ou não do público para ver um filme? Sim, eu ainda acho que sim. Talvez porque, como eu te falei, tenho 40 anos, sou de uma outra geração. Eu, por mim, ainda leio o jornal impresso e sigo os críticos que eu adoro. Para mim, sim. Eu confesso que eu não sei para uma nova geração se faz tanta diferença, mas eu ainda acredito que sim. Muita parte do nosso material promocional é baseado em críticos que a gente considera bom, né? A gente coloca as críticas no cartaz, no trailer, enfim. Acreditando muito no poder da crítica. Então, eu acho que sim, eu acho que tudo é uma questão de curadoria. Então, né, eu acho que os festivais fazem uma curadoria, os críticos fazem outra. Então, você, como espectador, se tem que selecionar entre 15 filmes, então eu vou selecionar, sei lá, o que passou em Cannes, que esse crítico que eu gosto disse bom, para você não ir também sem, né, enfim. E o cinema é uma coisa, né, cara, que consome tempo. Então, eu, particularmente, se passou nesse festival, que eu gosto da curadoria, se esse crítico diz que é bom. São duas coisas a mais que vão me ajudar, sabe? São, sim, sem dúvida. Beleza. Seguinte, o mercado exibidor tá principalmente agora, né, por conta da pandemia, ele tá passando por uma crise, sei lá, talvez nunca vista na história desse mercado, né? Eu queria saber de você a sua opinião. Você acha que vai demorar muito para a indústria cinematográfica brasileira, mas pensando essa questão do exibidor, parque exibição aqui, as salas de cinema, deles se recuperarem? Você acha que ainda vai faltar muito tempo aqui no Brasil? Ui, eu me sinto não muito confortável por estar fora do Brasil há 2 anos, então não sei se me sinto confortável. Posso dizer da minha experiência da Espanha, sim,
que eu, uma coisa que você disse antes, que os cinemas têm que se reinventar. Eu acho que se os cinemas se reinventarem ou na programação e tudo, acho que as pessoas estão loucas para ir ao cinema. O que passou aqui na Espanha, quando voltou aos cinemas, que voltou em julho do ano passado, o maior sucesso foi, sei lá, 2046, do Oncar Ryan. Entrando numa retrospectiva do David Lynch, ou seja, aquela coisa da estreia, não sei o quê, isso talvez, gente, passou, mas assim, programe bem e filmes que as pessoas querem ver, que eu acho que as pessoas, realmente o cinema continua e vai continuar sendo sempre um ótimo, uma ótima saída de casa, um ótimo encontro, date, o que seja, entre amigos, então acho que vai, acho que sim, de verdade depende um pouco do que os programadores vão fazer, eu acho que as pessoas vão estar muito afim. E não sei como vai ser no Brasil, tá? Realmente não tô aí, mas eu confio nos programadores dos nossos cinemas e eu acho que sim, vai ter que mudar um pouco a estratégia, né? Pensar nas estreias, desculpa, a Disney me dá estreia no dia depois, por um pouquinho mais caro, mas eu vejo em casa e todo mundo tá me dando estreia, todos os filmes estão pirateados, então eu acho que vai ter que só pensar um pouquinho mais o que que as pessoas querem ver no cinema, por que que elas querem se encontrar e ver esse filme, mas eu sou bem otimista e confio nos programadores. Show de bola, show de bola. Também acho que o pessoal vai ter que ser bem criativo, mas acho que a gente vai sentir isso mais para frente. Tomara que os cinemas cada vez mais tenha mais público cada semana, que a gente agitar esse mercado aí para coisas acontecerem. Vai dar tudo certo, tenho fé nisso. Seguinte, Silvia, Tropa de Elite, Silvia Cruz, foi um dos mais badalados longas-metragens do nosso cinema nas últimas décadas, né? Grande sucesso de bilheteria. Tanto um quanto dois e tudo mais. Inclusive, um deles ganhou o Urso de Ouro em Berlim, né? Das mãos do Costa Gravas, né? Um diretor que nós cinéfilos conhecemos bem, né? Com aqueles filmes, com aquelas temáticas ligadas aos direitos humanos, filmes muito importantes, né? Nessa filmografia desse grande diretor. Só que algumas pessoas, Silvia, acham que o Tropa de Elite pode ter acendido de alguma forma uma chama fascista no povo brasileiro. Eu queria saber de você uma questão. Você acha que o cinema, ele tem o poder de influenciar o espectador para ideologias políticas? Ui, esse momento é o momento que eu digo, ai, preciso ir. Não posso. Não, não, é uma pergunta complexa. Não sei, preciso pensar um pouco mais antes de responder. De verdade, é uma. Pode ser, não sei, não tem problema. Já É? tiveram Não, não, é que eu pessoas acho que que eu. não foram pegas de surpresa e não falaram, não tenho como, não estou conseguindo estruturar uma resposta agora, tenho que Eu analisar. não acho nem que é de surpresa. Eu acho que é um assunto há muito tempo e não é uma coisa pega de surpresa, não. É um assunto repenso. Eu acho que ele é tão complexo que se eu tivesse uma hora agora eu falaria, mas assim de bate-pronto eu prefiro não me pronunciar. Tá bom, sem problema. Não tem problema, não há problema. Seguinte, agora, Silvio, a gente vai passar pro Bumerangue Cinéfilo, que é a última parte do programa. É tipo de frente com o Gabi agora. Eu faço uma pergunta, você responde com uma frase, com um pensamento, aí você fica à vontade para responder, tá bom? É bem Tá bom. tranquilo, é bem na paz. Essas são mais tranquilas, eu prometo. Olha só, Silvia Cruz, o que mais incomoda uma criadora de uma distribuidora, sócia da Vitrine Filmes, o que mais te incomoda no campo da distribuição? O ego. O ego, é verdade. Oh, esse mercado, né? Tá cheio, meu Deus do céu. É verdade, tá lotado. Nos festivais de cinema eu até fujo, eu pego os salgadinhos da festa e saio correndo, porque olha, realmente tem uma galera aqui, ó. Meu Deus do céu. Seguinte, Silvia Cruz. O primeiro filme que você lembra ter visto nos cinemas, assim, você lembra, assim, quando você era criança, o primeiro filme que você viu? Eu já me perguntaram isso antes. Eu vou dizer a coisa óbvia. Eu não sei se foi Xuxa ou Trapalhões, mas foi um dos dois. Show de bola, show de bola. Os Trapalhões, grandes líderes de público, né? Ia muita gente aos cinemas para assistir os filmes do Renato e companhia. Silvia, tem algum filme que você queria distribuir pela Vitrine, mas acabou não conseguindo? Você ficou triste por causa disso? Trocentos.
500 mil. Dá um exemplo. Você vai dar um exemplo para mim? Não. Você pode? É polêmico? Não, vou te falar agora em Cannes, o do Apista Pong, memória. Só para dar um último exemplo que está na minha cabeça. Sim, memória do Apista Pong. Não, queria muito e não consegui. Apista Pong, não sei falar esse Show. nome, E vamos agora? chamá-lo de Joe, É um nome danado, até para escrever é danado. Seguinte, agora a última pergunta, Silvia. É talvez a pergunta mais difícil que a gente faz aqui no nosso programa, mas ela é uma pergunta assim necessária, porque. Silvia, tá me ouvindo? Alô? Tô com um pouquinho de interferência, mas Ah, estou te tá aqui. ouvindo. Não, tranquilo, dei uma travadinha aqui. Então, é a pergunta mais difícil do programa, mas ela é a mais interessante, pois tem um ator que eu não gosto tanto assim, eu sempre falo sobre ele. Silvia, de cabeça, assim, se você lembra, o seu filme favorito com o Nicolas Cage? Despedida em Las Vegas. Ou Fuga de Alcatraz. A ver. É que esses filmes, hoje em dia, se eu revê-los, eu acho que eu não vou gostar nada. Então, é difícil, mas o Nicolas Cage, para mim, era Despedida em Las Vegas e Fuga de Alcatraz. Mas são A filmes que eu rocha, acho que né? se eu... A rocha. Ah, isso é, desculpa. Mas eu acho que são filmes, principalmente se eu ver Las Vegas hoje, eu acho que eu vou odiar esse filme. Então. E o Nicolas Cage parece que tá voltando com tudo aí. Há uma ressurreição na carreira dele com Pig. Realmente, o nome do filme é Pig, o nome do filme é Porco, e de alguma forma vai reviver a vida dele. Já conversei com muita gente lá fora, o filme é genial aí, hein? Olha, Nicolas Cage voltando. Será? Vamos ver, ainda não tem distribuição no Brasil, hein? Vamos em frente. Silvia, eu queria te agradecer desde já. Poxa, muito obrigado por ter se disponibilizado esse tempo aí. Sei que tem um monte de coisa na sua vida, Rosa, você está em outro país, e poxa, você disponibilizou esse tempo para a gente. Quero muito te agradecer a presença. Quero que você saiba que, poxa, desde o meu início lá no Joia, vocês da Vitrine sempre apoiaram o Joia. E foram sempre super carinhosos com a gente e adorei exibir milhões não, né? Dezenas, centenas quase de filmes de vocês lá nos cinemas que eu trabalhei, também lá no Reserva Cultural, quando eu estava no Reserva Cultural de Niterói. Saiba que vocês são muito bem vistos no mercado. Quando eu falei que ia te entrevistar, muita gente falou: cara, que legal, assim vai falar com você, adoro a Vitrine. E saiba que você tem um carinho muito grande, né, de toda essa comunidade cinéfila brasileira, tá? Te desejo toda a sorte do mundo não, aí na Espanha. Espero quando eu estiver aí na Espanha, na Espanha, em Portugal, a gente tome um café em algum lugar aí da Europa. Vai ser um prazer te rever. E continue sendo essa mulher guerreira, empreendedora, sempre criando novas ideias, tirando vários coelhos da cartola, porque é isso que o nosso audiovisual precisa. Muito obrigado, Silvia. Obrigada a você, Rafael, de verdade, assim, para mim, você, o Cine Joia, eu lembro tanto, assim, do começo da vitrine, Conceição Vitrine, enfim, com tudo, enfim, digo mesmo e agradeço muito e estou muito feliz de ter participado, de novo, desculpa os impedimentos, todos que existiram, mas eu não poderia nunca dizer não a você e fico muito, muito feliz fazendo esse programa aqui, tenho certeza que muita gente está... E entendendo e aproveitando e se divertindo e tudo. É isso aí. Show de bola. Só passar aqui a agenda antes da gente encerrar. Pessoal, na terça-feira, no programa, no horário oficial do nosso programa, né, nós vamos ter o Daniel Schenker, crítico de cinema do Globo, um dos bonequinhos do Globo, vai responder nossas perguntinhas. Vai ser bem bacana. O Dani é muito gente boa. Vamos ver o que ele vai responder pra gente. Depois, no dia 8, a gente vai ter o Silvio Tendler. Eu convenci o Silvão. As pessoas sabem que eu sou um pentelho. Eu pentelho mesmo e as pessoas vêm até aqui no meu programa. Depois a gente vai entrevistar uma pessoa que eu acho que a Silvia conhece bem. Porque eu, inclusive, tenho uma foto da Vitrine Filmes com essa pessoa. Jair Silva estará aqui. Eu consigo que Jair Silva esteja aqui. Ele estará aqui Tudo para bem. conversar comigo. Depois vamos conversar, sabe com quem? Um programador. Não vou dizer polêmico. Eu gosto bastante dele, mas eu sei que pode ser polêmico para alguns. Marcelo França Mendes estará aqui comigo. O ex-programador do Estação Botafogo. Vai ser maravilhoso. Vai ser bem bacana esse programa, hein? Se eu fosse vocês, eu não perdia. Vamos ter aqui também a Paula Ferraz, grande assessora de imprensa aí.
fantástica, cinéfila, um amor de pessoa. A gente vai ter também aqui o Afonso Shoa, outra pessoa também que está fora do Brasil, mas a gente conseguiu uma agenda com o Afonso. Grande Afonso, um beijo para ele. Ele que pegou um ônibus lá de Minas Gerais para ir lá no Joia, pois a gente exibiu Vizinhança do Tigre. Eu guardo no meu coração essa sessão. Foi muito legal, Afonso. Você é um cara nota 10. Vamos conversar aqui. Dia 31, a gente vai ter a Yaffa Brites, produtora. Vamos falar um pouco sobre produção no Brasil. Vai ser bem interessante. Em setembro, a gente já tem marcado com a Maria Velasquez, da Paramount. Vai ser bem bacana conversar com a Maria. Vocês vão ver quanto que ela é cinéfila e também cuida das aquisições Brasil, lá da Paramount. A gente vai conversar com o Wilton Lacerda também em setembro, com Daniel Queiroz, com o Bruno Carmelo, grande crítico de cinema que eu adoro, e com o sócio da Silvia, o Felipe Lopes, que já me confirmou, esse cara que eu conheço desde os tempos de Art House. Silvinha, muito obrigado. Continue sendo essa pessoa nota mil. Bons ventos, boa sorte, bom cinema para você. Fica com Deus. E você, aí de casa que está assistindo a gente, um super beijo. Fique com Deus. E até o próximo Guia do Cinéfilo. Valeu. Beijo. Tchau, Tchau, tchau. beijo, tchau.